Foi deflagrada em Rondônia a Operação Antígrafo. Os alvos são suspeitos de falsificação de cartões de crédito, fraudes bancárias e compras de produtos com cartões. Entre as vítimas estariam a esposa de um político, médicos e advogados. Após várias denúncias de vítimas que tiveram seus cartões clonados, a polícia iniciou a investigação, que durou oito meses, identificou suspeitos e acionou a justiça. A operação estava em andamento na manhã desta quinta-feira, com 40 policiais da polícia especializada cumprindo oito mandados de busca e apreensão em diversos endereços e em várias cidades do estado de Rondônia. Durante as investigações, a polícia conseguiu identificar diretamente de 8 a 10 pessoas que foram vítimas dos criminosos. As vítimas, que na maioria são médicos da rede pública do Estado, têm seus dados facilmente obtidos no portal da Transparência, principalmente a renda mensal. Todas elas foram ouvidas e ficaram cientes que seus nomes foram usados por criminosos. As investigações apontam ainda que a organização criminosa não atua somente em Rondônia, mas sim em outros estados brasileiros.